Tite cruzou, boa deixada. A chegada é boa, vem a pula pro gol, goleiro falhou! Gol! Acredito Rios. Agora o Edmário se atrapalhou e agora é dentro da área. O árbitro autoriza a chance do segundo gol. Gol! O do Vasco! Andrés Rios, camisa número 9. 32 minutos. Penalada ali, Igor. Dentro da marcação, conseguiu o chute cruzado. Deu um tapa na bola, o Gabriel Félix. Um lance. Henrique jogou na área. João Carlos de cabeça, anda pra fora. Jogada perigosa do Madureira de novo. E agora conseguiu a finalização, né? Henrique toca pro Rafinha. Preparou o chute, bateu pro gol no travessão. Jogada boa pra dentro da área. Gol do Madureira. Igor, camisa número 11. Aproveitando o cruzamento. Não deu ali pro João Carlos. Boa metida de bola. Chegou Paulinho. Tocou, mandou pra fora. Quase o Paulinho. Pelo André, levou por dentro, rolou pro Rio, vai fazer! Gol! Do Vasco! Rio do Camisa 17! 9 minutos do segundo tempo. Pro Evander, limpou a jogada, foi pra dentro da área, bateu cruzado, puta pega do goleiro, mandando pra escanteio. Aí a jogada do Evander.